Vamos limpar o instrumento musical. Aqui está o segredo. Limpar o instrumento musical. Eu faço isso. Aqui, ó. Tá limpando, né? Quem tem toda a marca YouTube. Eu faço como limpar instrumento musical. Porque é um instrumento de metal. Então, é fácil, né? Só que eu passo de dentro mesmo. Porque aqui vai saliva, né? Então, por isso que é passar de dentro, pra tirar a saliva. Aqui eu já passei aqui e vi a diferença. Olha a cor do pano, ó. A diferença. Pra cá, olha. Vamos limpar o instrumento musical. Viu? Deixa eu abrir o dedo aqui, ó. Como o creme dental. Por quê? Porque aqui vai saliva aqui dentro do instrumento, né? Então o que acontece? Isso aqui é parte que mata as bactérias e também tira as digital daqui, ó. Também ficou limpinho aqui, ó. Onde eu passei dentro. Tem mancha da pintura, né? Porque ela é banhada. Banhada não é aniquilada, ela é banhada só. E depois por dentro vou passar uma água quente, né? Mas por fora você como limpar o instrumento. Com passa a pasta de dente. Vai passando paninho, com calma. Vou quebrar também, né? Até tirar todos esses amarelinhos. Sai tudo. Isso aqui é sujeira, né? Ela fica branquinha. Então você pode fazer com vários instrumentos, né? Então, o macete aqui é esse aqui, ó. A pasta de dente. Porque aqui onde eu passei, né? Ela tira o... aquela... mata as bactérias e tira o sal do salinho, né? E tira as manchas tudo. Então aqui eu não passei ainda, vou passar. Eu passei aqui só de protótipo. Então o que, que é bom para limpar? Instrumento musical. Né? Esses instrumentos velhos que já estão manchados, já estão com a pintura queimada. E tem que ser aqueles que é pintado de tinta dourada. Mas você passa outros produtos. Esse aqui é mais prateado, né? Pintado com a tinta prateada. Assim. Você pode passar esse aqui que não tem problema. Pasta de dente. Então, como limpar instrumentos musicais, flauta, funiquilado ou pintado de aniquilado também, passar uma pastinha de dente e fica brilhando, fica coisa linda. Isso aí que tem pra hoje, né? Então, se inscreva e dá o like, né? Então, o importante é a criatividade, né? Tem que criar e inovar. Então, minha inovação de hoje é esse aqui, passa aqui dentro para limpar o instrumento musical. Aqui é um flauta transversal, né?